Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal Guitar Freak. Nesse vídeo que acompanha a sequência na série de vídeos sobre a técnica do violão, onde eu estou mostrando como eu faço para praticar os exercícios quando eu quero entrar em forma, hoje eu vou falar um pouco sobre a mão direita. Assim como na mão esquerda, a gente teve vários exercícios, a gente teve exercícios de independência, exercícios de ligados, né, onde a gente viu também um pouco da técnica, de como tocar, de como segurar o violão, da postura, o posicionamento da mão. Eu vou falar um pouco também da mão direita agora. Então, só para relembrar um pouco, na mão esquerda, quais são as regras que você tem que observar? É se você não está segurando o violão com a mão, se ele está bem firme aqui. Essa parte é mais ou menos a altura do ombro. E os dedos, ele tem que estar bem posicionado de forma que você vai tocar com a ponta do dedo. Então, essa é a primeira regra, tocar de ponta de dedo. Tocar pertinho do traste, é onde o som sai mais limpo. Não encostar a parte de baixo da mão. Você vai encostar apenas o polegar aqui atrás e a ponta dos dedos. E o polegar, ele deve ser centralizado também. Ele não pode aparecer aqui ou ficar torto, não é? Com os dedos aqui e o polegar na outra direção. Ele tem que estar sempre atrás e centralizado. Então, essas seriam algumas das regras da mão esquerda. Na mão direita, tem que observar a alavanca, se você não está tocando com a mão torta, não é? Para evitar tendinite e outros tipos de lesões. Você tem que observar se você está tocando com o polegar separado dos demais dedos. Tá vendo? É como se tivesse uma posição para cada dedo aqui. Né? Então, polegar separado dos demais dedos. E o ângulo de ataque, você pode escolher se você quer um som mais estridente ou menos estridente de acordo com o ângulo de ataque nas cordas. Então, por exemplo, se eu tocar nessa posição, vai pegar mais unha do que polpa, né? Lembra lá do primeiro vídeo onde eu falava que nosso som ele é metade polpa e metade unha? Então, se eu fizer isso aqui, eu consigo tocar com mais unha e menos polpa. Então, o som sai mais estridente. Já se eu fizer isso, sai mais polpa do que unha, então o som sai mais encorpado. Olha a diferença, tocar assim
assim. Som mais estridente, ó. Som mais encorpado. Então, de acordo com o ângulo de ataque, você consegue mudar o som do violão. E também de acordo com a posição onde você toca. Se você tocar aqui no meio, você tem o som normal, né? Um som seco ou normal. Se você tocar mais perto do cavalete aqui, da ponte, você tem um som mais estridente, mais metálico. E se você tocar mais perto do braço, um som mais doce ou suave, né? Então essas são as maneiras de você tocar aqui no instrumento. E o primeiro exercício que eu queria mostrar é o exercício de arpejo, que eu considero um dos mais importantes para desenvolver a técnica da mão direita. Então, quando se trata de arpejo, um dos melhores exercícios que eu conheço são os arpejos de Carlevaro. Eu vou mostrar as fórmulas, mas você pode treinar todas elas no meu livro volume 4, onde eu falo da técnica do violão. Eu tenho essas e outras fórmulas lá. Eu posso deixar também aqui para vocês embaixo um PDF com essas fórmulas escritas, se vocês quiserem. É só baixar, tá aí na descrição do vídeo. Então vou mostrar aqui a primeira fórmula. Primeiro vou fazer polegar junto com o indicador. Depois, médio, anelar, médio. Fica assim. Agora vou fazer o polegar variando de baixo, né? Então eu toco na sexta corda. Quarta e volto para quinta, fazendo essa variação dos baixos. E aí eu posso aplicar as outras fórmulas. A segunda fórmula é polegar junto com o indicador, depois anelar, médio, anelar. Então ficaria assim. A terceira fórmula, polegar junto com o indicador, médio, indicador, anelar. Agora, polegar junto com o indicador, anelar, indicador e médio. Agora, as próximas fórmulas eu vou fazer o polegar junto com o dedo médio. Eu vou tocar polegar e médio, depois anelar, médio e indicador. Agora, polegar junto com médio, depois indicador, médio, anelar. Polegar junto com médio, anelar, indicador, anelar. Agora, polegar junto com médio, depois, indicador, anelar, indicador. Agora, vou começar com o dedo anelar junto com o polegar. Depois, médio, indicador, médio. Agora, polegar com anelar. Indicador, médio, indicador. Polegar junto com anelar. Médio, anelar, indicador. Agora, polegar junto com anelar. Indicador, anelar, médio. Essas são as 12 fórmulas que você vai praticar. Você pode também fazer variações nos baixos. Então aqui eu toquei sempre o baixo junto da primeira nota da fórmula. Então, por exemplo, vamos pegar a fórmula anelar, médio, indicador, médio. Então o baixo tocou a primeira nota. O baixo
baixo foi sempre junto, né, com a primeira nota do arpejo. Eu posso também fazer outras figuras no baixo, como por exemplo, o baixo na primeira e na terceira. E aí você pode aplicar isso em todas as 12 fórmulas. Pode fazer o baixo também na primeira e na última. Pode fazer também na primeira e na segunda. Pode fazer também na primeira, terceira e quarta. Pode fazer primeira, segunda e quarta. E também em todas. É isso aí. Então essa foi nossa aula sobre arpejos. Se você quiser baixar o PDF, tá aí na descrição do vídeo. No PDF você tem todas as formas de arpejos e outras também. Mas se você quiser todo o conteúdo da técnica do violão, tá lá no meu livro volume 4. Você pode adquirir também. Ou se você é inscrito no curso Teoria do Jazz, você já ganha todos os meus livros de bônus também. A afinação do violão, ela tá um pouquinho diferente. Você deve ter notado na hora que eu estava fazendo os arpejos que o som não estava saindo exatamente como se espera, né? Porque eu estou usando uma afinação diferente aqui, onde eu coloquei a quinta corda em Sol e a sexta em Ré. Então eu tenho essa sonoridade. Mais parecida com um Sol aberto, né? Quase um Sol aberto, né? Você tem Ré, Sol, Si. O único que muda é esse Mi aqui, ó. É um Sol com sexta, né? Poderia pensar. O acorde Sol com sexta aberto. Beleza? É isso aí. Espero que tenham gostado. Até o nosso próximo vídeo, onde eu vou falar sobre as técnicas de rasgueado e trêmolo. Até lá, a gente se vê. Se você gostou desse vídeo, lembra de curtir aqui, dar o seu joinha, também compartilhar com seus amigos, porque pode ter alguém que, assim como você, também gosta de violão, gosta de guitarra e quer aprender um pouco mais, então você pode ajudar essa pessoa. E também pode se inscrever no canal, porque sempre que eu lançar um vídeo novo, o YouTube vai te avisar, você vai receber um e-mail ou vai ser notificado e você vai poder assistir essa nova aula. Você pode colocar o sininho também aí, porque você vai ser avisado em primeira mão e você nunca vai deixar de ver nenhum vídeo aqui do canal. Beleza? Um abraço, valeu e até a próxima!